nariz, então, ó. Então, ó. Hoje mais uma maquiagem artística aqui no nosso Vedo, mais uma maquiagem muito fácil de fazer, né? De uma lenda urbana brasileira, a Loura do Banheiro. É uma lenda da minha época, assim, eu tinha pavor de me trancarem no banheiro e isso aconteceu uma vez. E eu acabei ficando trancada lá dentro e assim, foi um desespero total, né? E era justamente na época da Loura, não vi a Loura dentro do banheiro, mas eu fiquei trancada sem alcançar naquele pino que tinha, era um pinozinho no alto da porta. Ele se trancou sozinho, né, misteriosamente, e eu fiquei em desespero. Foi uma lenda, assim, muito forte, e eu acho que, assim, em especial quem era da minha época ficou, assim, apavorado, né? Eu lembro que as professoras mandavam as meninas, né, e até os meninos também juntos, né? A gente ia em grupo, nessa época que teve essa coisa toda da Loura no banheiro, né? A gente ia ao banheiro, assim, em grupinhos, né? Juntava 3, 4 meninas e iam essas 4 meninas juntas, né? Ou 2, 3 meninos juntos ao banheiro, porque todo mundo tinha verdadeiro pavor, né, da Loura do banheiro. Ficou uma coisa assim muito forte mesmo, né? E hoje eu trouxe aqui pro Vedo essa maquiagem, que é uma maquiagem bem fácil. É uma maquiagem assim, pra quem de última hora precisa de uma fantasia, né, coloca uma roupinha branca e faz uma maquiagem, né? Se você for loura, fica mais fácil ainda, né? Se você não for, ainda tem que arrumar uma peruca. Mas de qualquer forma, é uma fantasia super fácil de fazer. Quer aprender? Vem comigo! Cara limpa, mais uma vez. Vou passar, ó, a basezinha vagabunda do 1,99, já falei pra vocês. Um outro vídeo. Que esse tipo de base, tem gente que tem medo, né, gente, de passar esse tipo de coisa no rosto. É lógico que se der algum tipo de reação, ou se você é propenso a ter alergia a produtinhos assim, né, de origem desconhecida, você não tem nem que comprar, né? Eu não tenho medo porque dificilmente eu apresento alergia a produto assim, né? Até porque eu não uso também com frequência. Então, isso já alivia também, né? Os produtos que eu uso normalmente, né, pra sair, não são esses produtos. Mas eu sempre tenho esses produtos baratinhos. Quando eu entro naquelas lojinhas, sabe, daquela assim, mais fuleira do bairro, quando eu entro e vejo alguma coisa assim, ah, vou levar, é tão baratinho, né? Não custa. Normalmente eles são assim, uma porcaria, né? Não é nada que dê pra sair, mas pra fazer, às vezes, alguma coisinha assim, né? Eles servem, ó. Esse aqui, ó, já deixa a pele assim, ó, super esbranquiçada, tá vendo? Então, assim, já fica, né, aquela coisa assim, homogênea, né? Já fica aquilo assim, mais pronto pra passar, ó, o branquinho da Faber-Castell. Ó, agora eu já tô num tom mais de fantasminha, né? Agora eu vou pegar uma sombra preta pra dar uma esfumada. Opa! Nos olhos. Ó, tô esfumando até lá a sobrancelha. Agora eu tô pegando um tom avermelhado. Pra passar abaixo do preto. Ó. Esse foi um tom numa paleta assim, ó. Toda colorida. Esse último tom daqui de cima, ó, da carreira dos avermelhados, é um vermelho bem escuro. Que eu coloquei assim, um pouquinho abaixo do preto. E vou botar um pouquinho na parte de cima, ó. Lá na sobrancelha mesmo. Bem, como eu não tenho batom preto, eu vou usar um lápis na boca, vou fazer o contorno preto, né? Porque a boca vai ser vermelha, mas ela tem um fundo também assim, mais escurecido. Se você não tem nem batom preto e nem esse lápis aqui, que é um lápis grosso, esse aqui é da Oceane Femme, se não tiver um lápis grosso, pode passar o lápis de olho mesmo, normal. Fino. Agora eu vou passar um batom líquido vermelho. Ah, da vaquinha. Tá vendo? Deu uma escurecida boa, porque esse batom aqui, ele é vermelho sangue mesmo. Agora eu vou pegar aquela mesma sombra avermelhada, ó. E vou dar uma esfumadinha embaixo da boca, que depois eu vou fazer um sangue, como se ele estivesse escorrendo, né?
A mesma coisa, eu vou fazer aqui nos olhos. Batomzinho líquido de novo. Ó, tá vendo? Uma escorridinha leve, dá pra fazer com o pincelzinho do batom mesmo. Ó como é que ficou grosso, tá vendo? Só que isso, ó, a gente vai acertar com o próprio dedo e com um outro pincelzinho. Como é que já ficou bem mais vermelho, ó. Uhum. Agora, dentro desse traço aqui do sangue, eu vou fazer um tracinho fininho com o preto. Ó, tá vendo? Só pra escurecer um pouquinho mais, né? Agora eu vou pro banheiro, né, gente? Que... E na hora de sair, se você aguentar, eu não testei, tá? Se você aguentar, você pode pegar um pedacinho de algodão, né? Porque a loura do banheiro tinha algodão no nariz. Ó, passei um pouquinho do batom líquido aqui. Gente, daqui a pouco o negócio vai cair, igual dentadura. Opa! Loura com meleca! Ai, ai. É, pra ir pra festa eu acho que não dá, né? Acho melhor ir sem isso mesmo, né? Até porque durante a festa eu acho que o que mais vai acontecer vai ser isso aqui, ó. Viu? Com certeza você vai passar esse mês de chame pior. Depois fica aquela coceirinha aqui do algodão. Se você gostou, não esquece de deixar o joinha aí pra ajudar a mamãezica aqui. Se inscreve aqui no canal pra acompanhar o restante dos vídeos. O restante do nosso vídeo vai estar cheio de coisa bacana, ok? E acompanha aí em todas as redes sociais. Beijo, gente. Tchau.